E aí, meus amigos, Alexandre Leves trazendo para vocês mais um vídeo de Elden Ring. Hoje um vídeo rápido mostrando para vocês como pegar uma arma com gameplay muito interessante logo no início do game, tá? Mais uma para nossa playlist Elden Ring, que eu vou deixar aí na descrição, está saindo também em paralelo com a nossa outra playlist de gameplay da nossa série de Elden Ring. Então as duas vão estar aí na descrição, não deixe de dar uma olhada. Se você puder me dar uma moral, segue lá Alexandre Leps no Instagram e eu faço lives na Twitch, é só procurar por Leps TV, beleza? Dados esses recados então, meus amigos, bora pro vídeo. É o seguinte, eu vou mostrar para vocês como pegar a Twin Blade. Ela fica aqui na região do pântano, onde a gente enfrenta o dragão, ok? Tá aí a localização certinha para vocês. Só que muito cuidado, porque essas ruínas aqui, né, as ruínas queimadas pelo dragão, ela tem duas entradas. A primeira entrada, se você for na mais óbvia, que é onde tem um monte de NPCs, vocês vão acabar caindo numa armadilha, numa cilada Bino. A segunda, ela fica aqui, ó, nesse local que tem uma mureta, tá vendo? Tampando. Então, muita gente vai acabar deixando passar, porque por padrão, às vezes você não vai pular aqui, né? Você vai explorar a área aberta que você passa mais facilmente. Aí pulando aqui é tranquilão, só descer, segue ali para baixo e pronto, já pegamos o baú. Enquanto lá na entrada mais óbvia, você provavelmente vai cair na armadilha, tá? Assim como eu também caí. Uma pequena demonstração do gameplay dela para vocês. Quem jogou Monster Hunter deve conhecer a Insect Glaive, ó. Ataque carregado. Foi. Ataque carregado nele. Sequência. Mãos, tá? Dá pra jogar ela em uma mão também e jogar da forma mais tradicional, um contra-ataque. Pegando alguns aqui, ó. Vou com ela em uma mão agora. Ó. Uma mão. Tem cara de... E agora vamos dar um ataque carregado nele. Mãos a gente pode usar a nossa habilidade também, ó. Dois, opa. Foi a minha habilidade. Agora, espera ele dar o ataque. Esse escudo é complicado. Tá carregado. Com um escudo muito grande. Os próximos. Ó. Habilidade. Combo. GG. E é isso. Basicamente. Essa é uma arma que é, obviamente, você vai ter que fazer os aumentos dela, experimentar algumas cinzas de guerra, mas enfim, foi muito estiloso, muito bonito de ver, tá bom? Então é isso, espero que vocês tenham gostado aí do vídeo, fica aí mais uma opção para quem está começando o jogo, uma arma bem legal e divertida de gameplay, tá bom? Não esquece de deixar sua avaliação, um comentáriozinho para o YouTube entregar o vídeo para mais pessoas, lembra aí. A nossa playlist de Elden Ring e a nossa playlist de gameplays estão na descrição. Ficando por aqui então, vejo vocês nos próximos vídeos. Um forte abraço, valeu e fui!